Olá, saudações a todos. No vídeo de hoje eu venho conversar um pouquinho com vocês sobre esse momento atual que nós estamos passando. Esse momento de crise, esse momento de isolamento social em que toda a sociedade se colocou devido a essa pandemia do coronavírus. Porém, eu quero hoje trazer aquela palavra para você daquele copo. Sabe aquele copo pela metade, que ele está sempre mais cheio e não mais vazio? É dessa forma que nós temos que enxergar. Eu acredito que toda crise, como essa que nós estamos passando, ela também nos traz uma oportunidade. Uma oportunidade da gente ser mais positivo, conosco mesmo, com as coisas que estão por vir, da gente ter uma oportunidade de ter mais tempo ao lado da nossa família ou dos nossos filhos, para que a gente possa aproveitar esse momento que no dia a dia, na correria, a gente perde essa sensibilidade de estarmos juntos, de curtir e aproveitar as coisas juntos, fazer as coisas juntos, o que antigamente, até pouco tempo atrás, quando nós não tínhamos recursos de internet, as famílias tinham essa oportunidade de poder viver, experimentar essas sensações, e hoje isso praticamente foi perdido. Então, nós estamos tendo uma nova oportunidade, talvez, de viver esses momentos novamente, de estar ao lado das pessoas que nós amamos, a oportunidade de talvez dentro de casa desenvolver um novo projeto, aquela aula de violão que você gostaria de fazer e você nunca iniciou porque você não tinha tempo, aquele livro que ficou guardado na estante e tanto você queria ler, mas não tinha tempo. Então, eu gostaria hoje de dizer para vocês para tentar olhar por esse lado, por esse caminho. É o momento, talvez, da gente ter uma reflexão conosco mesmo, aquele momento conosco, poder dormir talvez até um pouco mais tarde, acordar, brincar com os nossos filhos, enfim, assistir um programa juntos, fazer jogos juntos com a família, ou até mesmo, para quem não pode, esse contato pela internet que nos possibilita, aonde quer que a gente esteja, que a gente, de uma certa forma, consiga ainda estar juntos, não somente por um telefone, onde nós só ouvíamos há pouco tempo atrás a voz da pessoa que a gente amava, que a gente estima. Então, hoje nós temos grandes oportunidades e a gente vê o desastre que está sendo para muitas famílias esse isolamento social. Porém, ele se faz necessário, segundo as orientações da Organização Mundial de Saúde, é o que nós temos que respeitar. Então, o que eu quero dizer para vocês hoje, vamos tentar enxergar sempre esse copo mais cheio e não esse copo vazio. Essa crise, ela também traz para a gente um momento de oportunidade. Como eu disse, todo momento de crise gera novas oportunidades da gente nos descobrir, estar, enfim, mais sintonizados com as pessoas que nós amamos, fazer coisas que nós não fazíamos, porque a vida é tão corrida e o dia passa num piscar de olhos. Então, vamos aproveitar esse momento, enquanto essa pandemia perdurar, para nós termos um momento de reflexão conosco. Onde eu quero chegar, o que eu quero fazer, quais os projetos que eu tinha em mente, que agora eu tenho tempo para colocar em prática, agora é o momento para isso. Então, deixo aqui esse momento de reflexão a todos. Não vamos olhar somente pelo prisma das coisas de uma forma pessimista, mas sim como uma oportunidade de nós iniciarmos novos horizontes, novos projetos, ou até mesmo curtir aquelas pessoas de dentro da nossa casa que nós não tínhamos oportunidade. Então, fica aqui a minha dica para vocês. Eu estou aproveitando esse tempo para colocar em prática projetos que eu tinha e não consegui encontrar tempo de sentar em frente a um computador e preparar esses projetos para vocês.
muitos deles ligados à fisioterapia, sentar, poder ler um livro, poder estudar um pouco mais. Enfim, está sendo um momento também, lógico, muito difícil, parte econômica para toda a população, até o convívio social, o toque que nós gostamos, estamos acostumados. Enfim, mas isso é um momento, isso vai passar, e quanto mais nós estivermos centrados com os nossos pensamentos em dia, fluindo bem, as coisas vão acontecendo, tá? Então vamos ter calma, pessoal, que tudo em breve se normaliza, e quando se normalizar é oportunidade para a gente traçar caminhos e rumos novos com novas perspectivas. Ok? Então, deixo aqui um grande abraço a vocês. Fiquem com Deus e a gente se vê em breve. Até mais.